Oi! Vídeo de cabelo! Fazia tempo que eu não trazia nenhuma resenha em vídeo aqui pra vocês no canal e não falava muito sobre produtos, sobre cuidados com cabelo nos últimos tempos, mas isso é porque eu tô em transição e por causa disso eu tô tendo que meio que redescobrir o meu cabelo, sabe? Então eu tô tentando testar as coisas por mais tempo, tentando me dedicar mais a usar as coisas que chegam aqui antes de fazer resenha pra vocês. Porque estando em transição, meu cabelo mudou completamente. Então não é tudo que eu usava antes que dá certo da mesma forma. Algumas coisas mudaram, enfim. Então, por isto, tá? Isso desculpa um pouquinho a falta de resenhas dos últimos tempos aqui. Mas agora eu espero que a gente possa voltar ao ritmo normal e eu consiga trazer aí uma resenha de produto. Se eu gostar mesmo, se tiver coisas que eu gosto, tem bastante novidade, então por isso que eu tô dizendo que acho que vai dar certo. Tipo de 15 em 15 dias, assim, sabe? E um vídeo de cabelo pelo menos uma vez por semana, se tiver coisa pra mostrar, tá bom? Hoje eu vim falar pra vocês, então agora como vocês já viram aqui no título, sobre uma máscara de hidratação que está compondo o cronograma capilar nacional que eu tô fazendo pra vocês. Eu não vou chamar esse especificamente de baratinho, porque eu tô fazendo dois, tá? Então eu tô fazendo um com produtos de farmácia mesmo, que vai ser um dos próximos vídeos que vão vir por aí, e um com produtos de perfumaria, produtos nacionais que tu encontra em casas de cabeleireiro, mas que não são tão baratinhos. Essa máscara, na minha opinião, ela é muito barata, mas eu já encontrei uma máscara de hidratação mais baratinha que ela, então essa vai entrar no de perfumaria. Eu não sei se vocês querem ver um vídeo separado dos dois, gente. Me ajudem aqui embaixo como é que eu posso organizar esse vídeo, porque eu quero que seja um vídeo rápido, enxuto e que passe as informações pra vocês, sabe? Então eu não quero fazer um vídeo muito cansativo, por isso que eu dividi em duas propostas diferentes, baratinho e a de perfumaria ou nacional, enfim, tá? Mas eu vim falar hoje da minha máscara de hidratação preferida dos últimos muitos tempos em relação a produto mais acessível, produto mais barato, que é a máscara Metamorfose. Eu sei que outras meninas que moram em outros lugares do Brasil já falaram sobre ela pra mim. Eu acho que dá pra encontrar ela em outros estados do Brasil, tá? Mas é a Metamorfose Creme Capilar de Nutrição Profunda com maçã e canela. Eu falei pra vocês a primeira vez desse produto no vídeo de meus novos produtos de cabelo nacionais. Vou deixar aqui, ó. Se não viu um vídeo bem antiguinho, que eu ainda tô com o cabelo bem lisão, assim. E eu tinha comprado ela naquele vídeo pra usar pela primeira vez. Esse já é meu segundo pote dela. E eu amo ela, minha mãe ama ela. E eu não podia deixar de vir falar sobre ela pra vocês, não podia adiar mais isso, porque é uma vergonha eu não ter comentado sobre essa máscara aqui ainda, tá? Mas é uma máscara de perfumaria super baratinha e é uma máscara mista, tá? É uma máscara que ela é, vamos dizer que ela seja hidronutritiva. Hidronutritiva, tá? Porque ela é hidratante e nutritiva ao mesmo tempo. Como vocês sabem, eu não tenho problema nenhum em usar produtos mistos no meu cronograma. Eu acho que eles vão cumprir o papel deles perfeitamente. Então, pra mim, não tem problema nenhum. Eu acho que o que pesa mais é na hora de vocês identificarem, né? Em como vocês podem encaixar. Mas então, aqui tem uma opção de máscara super acessível que tu pode encaixar tanto na tua nutrição quanto na hidratação, tá? Isso porque aqui no rótulo dela, ela tem dois óleos e uma manteiga vegetal. Eu vou deixar a fórmula tudo direitinho, como a gente sempre faz lá no blog, tá? Então dá uma olhadinha no link que tem aqui no box de informações, assistindo pelo YouTube, pra ver a resenha completa. E depois ela vem com a maçã e a canela, que seriam os dois ingredientes hidratantes da máscara. Então a gente tem três componentes nutritivos contra dois hidratantes. Logo, ela seria uma máscara mais nutritiva do que hidratante, né? Em tese. Mas isso não impede tu usar ela na tua etapa de hidratação, porque ela tem componentes aqui que vão fazer o papel de hidratar o teu cabelo. Então, vai de tu ver o que fica melhor pra ti, como ficaria melhor de tu adaptar esse produto no teu cronograma capilar e o efeito que ele dá no teu cabelo, tá? Pra mim, fica muito mais fácil colocar ela na minha etapa de hidratação, porque achar máscara de hidratação que eu realmente gosto pro meu cabelo é uma coisa bem complicada. Não sei, é difícil, sabe? Pra mim é difícil. Então, talvez porque meu cabelo não goste tanto da etapa de hidratação, não são tantas máscaras com efeito hidratante que eu testei que deram certo pra mim. Por isso, eu amei essa daqui, mesmo ela tendo óleo, tendo manteiga, ela tá na minha hidratação. E além disso, porque como eu acho que vocês sabem, eu gosto muito de usar óleos vegetais na minha nutrição. Então, óleos, manteigas vegetais, receitinhas que tenham óleos e manteigas vegetais que eu mesma faço, assim, tem preferência, sabe, nessa etapa. Porque uma das coisas que meu cabelo mais gosta é umectação, é óleo. Inclusive, acho que como vocês sabem, uma das minhas máscaras preferidas para hidratação é uma máscara que
pra muita gente é nutritiva, né? Porque ela é totalmente à base de óleos, que é a Moroccan Oil, mas que eu uso na minha etapa de hidratação, porque eu acho o efeito que ela me dá incrível, porque eu tenho essa dificuldade de encontrar máscaras de hidratação que deem certo pra mim. Porque, lógico, ela também tem componentes hidratantes. E porque eu prefiro, sim, usar óleos e manteigas na minha nutrição. Então, a nutrição é uma etapa que eu não preciso encontrar muito produto, né, industrializado, assim, porque eu já uso esses produtos mais naturais. Inclusive, quero deixar uma pergunta pra vocês. Eu faço uma receitinha com a maioria dos ativos importantes que tem na Moroccan Oil. Então, eu chamo de receitinha de Moroccan Oil caseira, tá? E se vocês quiserem, comentem aqui embaixo pra mim que eu posso fazer um vídeo mostrando isso pra vocês. Não comentei isso antes com vocês por receio de algumas pessoas não gostarem, porque eu sei que não são todas as pessoas que acreditam e gostam muito de receitinha caseira, tá? Claro que não é a réplica perfeita da Moroccan Oil, uma máscara que tem anos de estudo por trás, eu não vou conseguir fazer aqui na minha casa. Mas o que eu faço é uma receitinha que tem todos os ativos principais que tem na máscara, que seria a mágica do produto. Aqui em casa mesmo, com coisinhas caseiras super acessíveis. Se vocês quiserem, me deixem aqui nos comentários, que pode ser nos próximos vídeos. Ó, tá? Então a máscara é assim. A consistência dela é bem durinha, ó. Ela não cai do pote. Ela me lembra um pouquinho merengue, um pouquinho de claras em neve. E ela tem uns brilhinhos, assim. A consistência dela é bem bonita, eu gosto bastante. Ela vem com 500ml e aqui diz que os principais ativos são a maçã e a canela, tá? Então por isso também que eu comprei pra testar como máscara hidratante, porque a marca mesmo já destaca esses dois componentes que são hidratantes na fórmula, como se fossem os principais do produto. Uma coisa bem legal na proposta da marca também é essa questão dela ter 0% de óleos minerais e derivados do petróleo, tá? Eu não sei se são todos os produtos da Metamorfose que são assim, porque essa é a única máscara deles e o único produto deles que eu já testei, mas esse aqui não tem nada de derivado de petróleo, não tem nenhum petrolado, nem óleo mineral, então é um ponto super positivo pra marca também. Então, me custou cerca de R$28,00, então é um produto relativamente muito barato pela quantidade de produto que tem aqui. Pra quem mora aqui em Porto Alegre e quiser saber, eu comprei ela na Coprobel. Eu usei ela ontem, a forma que eu uso ela é a forma que eu uso a maioria das minhas máscaras, tá? Eu uso no banho mesmo, eu lavei com shampoo, passei ela no cabelo inteiro, enluvei um pouquinho, fiz tudo que eu tinha que fazer no banho e enxaguei. Depois eu deixei meu cabelo secar natural, como vocês sabem, eu tô evitando ferramentas de calor, tá? E eu não passei creme pra pentear. Pra deixar ele assim eu só fiz uma trança, mas sem creme pra pentear, sem ele tá molhado, sem nada. Deixei ele secar, fiz a trancinha, acordei hoje, tirei a trança e ele estava assim, tá? Eu não sei se vocês... Ó, daí ele fica com um efeito mais ondulado, né? Quando eu não coloco creme pra pentear. Eu acho que vocês conseguem ver o brilho que ela deixa. Claro que meu cabelo agora, como ele tá mais ondulado, ele não reflete tanto a luz, né? Quanto um cabelo liso, que é uma superfície reta. Mas eu acho que mesmo assim dá pra ver muito o brilho que ele deixa. Então aí já entra um dos principais motivos pra eu gostar tanto dessa máscara, pra eu realmente endeusar ela, porque ela deixa meu cabelo com um brilho muito maravilhoso. Ela deu certo pra mim enquanto eu fazia, enquanto eu era alisada, enquanto eu fazia chapinha progressiva. Ela deu certo pra mim agora que meu cabelo tá em transição. Então eu queria deixar aí, gente, essa indicação de produto nacional, realmente muito bom, com muito boa qualidade, com preço bom e de fácil acesso pra vocês, tá? Pra quem tá procurando produtos mais acessíveis pra fazer o cronograma capilar ou não, né? Pra quem quer só hidratar o cabelo com produto que seja fácil de achar e que seja mais... que não doa tanto no bolso assim pra comprar, né? Então eu espero que vocês tenham gostado dessa resenha e por hoje foi isso. Não deixa de passar lá no blog pra ver a resenha completa. Se tu gostou desse vídeo, se tu quer ver mais vídeos de cabelo com mais frequência aqui no canal, não deixa de clicar em gostei aqui pra mim, deixa suas sugestões aqui embaixo, comentários e tudo mais que eu sempre leio, tá bom? Lá no blog eu respondo todo mundo. E por hoje foi isso. Um beijo do tamanho do Rio Grande e até os próximos. Tchau, tchau, gente!